Esse vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo para futebol no celular. O link está na descrição do vídeo. Meus amigos rubro-negros, nação rubro-negra, Flamengo e Chapecoense. Obrigação do time vencer a Chapecoense, jogar, correr, se entregar. E não está entregando o que a torcida entrega. A torcida apoia, está batendo todos os recordes e o Flamengo, esse time do Flamengo, não está correspondendo. Não é nenhum favor vocês vencerem a obrigação. E não venham depois, ganhando a Chapecoense, querer dar uma de mascarados porque ganharam e não dar entrevista ou ficar zangadinhos com a torcida do Flamengo. A torcida está preparando um protesto que eu não sei se vai se realizar ou não, mas que tem todo o meu apoio. Não é violência, não. É ficar 45 minutos do primeiro tempo calados. Eles têm uma faixa que a gente não sabe se o Maracanã vai permitir, se o JEP vai permitir. Time não joga, torcida não canta. Esse é o protesto inteligente, inusitado, que a torcida do Flamengo está preparando. Segundo tempo é outra coisa. Arbitragem. Mais uma vez um paulista, Leandro Marinho. Confesso a vocês que eu nunca ouvi falar o nome desse rapaz. Vem uns nomes, umas arbitragens que eu não consigo entender. As arbitragens saem lá de São Paulo. E dessa vez é Leandro Marinho. Não conheço, não sei se é bom, se é ruim, se é alto, se é baixo. O time da Chapecoense tem dois nomes conhecidos nossos, que são o Márcio Araújo e o Canteiros. O goleiro é o Jandrei. Ele é muito bom nas bolas altas. Porém, bola rasteira, ele tem dificuldade. O Flamengo tem que explorar jogada de linha de fundo, coisa que não faz. E quando faz, o Flamengo aproveita. Tem que chegar no fundo e cruzar com qualidade para quem estiver dentro da área, seja centroavante ou seja meia, como o Diego, outro dia, ele fez um gol no rebote do goleiro. O Flamengo tem que fazer isso. Que o René chegue no fundo, não se limite na marcação. Nós estamos jogando em casa com a torcida a nosso favor. E o Pará, que não é bom jogador, mas ele é melhor do que o Rodinei. Ele cruza menos, pior do que o Rodinei. Ele fez dois bons cruzamentos na última partida que nós não aproveitamos. Nação, o Flamengo deve jogar com Diego Alves, o Pará e o René nas laterais, Del Duarte e a volta do Hever, o meio de campo, Pires da Mota, Cuejar está com a seleção colombiana, o Diego, Everton Ribeiro. Quem vai jogar no lugar do Paquetá, eu não sei, pode ser o Arão, pode ser o Rômulo, pode ser até o Marlos Moreno, porque o Barbieri gosta dele. É um atacante que há 2 anos não faz gol. E na frente, o Vitinho, com certeza. E o centroavante a gente não sabe, porque ele está fazendo um rodízio e ele não dá sequência. Quer dizer, o Dourado já teve sequência, o Uribe já teve sequência, o Lincoln não tem sequência. Eu espero que o Lincoln jogue numa situação favorável ao Flamengo, jogando no Maracanã, e espero que o time tenha raça, tenha gana para vencer o jogo. É obrigação vencer. Os jogadores do Flamengo estão devendo muito à torcida. A dívida é muito grande. Ganhar e com qualidade, correndo do primeiro ao último minuto, sem desculpa nenhuma. Chega de desculpas. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo até morrer.